Pega as minas dando pra essa. Ai, deu. Não tem, do pai da Beren. Do pai da Beren, colo. Ah, é mais muito problema, eu não mato o carro. Onde é que ele não é um magazine, não, colo? Eita. Vamos ver o que acontece. Então, colar, eu vou botar então lá muito. Eu acho que pode levar essa tua porra com uma árvore. Não vai entrar lá muito. Prosto, né? Essa vez, cada canquinha de circulação iar aici, iar vin venit târziu. Că toată circulația din centru se mută pe poarta cealaltă. Îi zice să închidă de mâine. Ia așa, au făcut mereu. Ai făcut, mă, copii, de la 14 ani, mă, cum spune legea țigănească.
ce trebuie. Ori e român, ori e crână. Thank you.